Ida e as Flores Dançantes. Você acredita em magia? Em fantasia? Peixes que voam e flores que dançam? Pois deveria! Afinal, só quem acredita pode vê-la. Você está preparado? Vamos começar com a história de Ida e suas flores dançantes. Tudo começa na cidade de Ligeirândia, um lugar com magia, brinquedos, árvores, casas e até móveis. Tudo ganha vida. Mas existe uma condição. Somente aqueles que acreditam na magia podem vê-la. Bem no centro de Ligeirândia, numa mansão, vivia Ida. Ida era uma doce garota que amava suas flores. As rosas, os cravos, os narcisos, as tulipas eram suas amigas de verdade. Mas Ida não sabia sorrir. O perfume suave das flores, os raios de sol, o orvalho da manhã, todos se esforçavam, mas não conseguiam fazê-la sorrir. Ela conversava com suas flores e cuidava delas com carinho. Ela regava as flores todos os dias, mas nunca sorria. Ida amava desenhar. E seu pai a amava. Ele queria que sua filha sorrisse. Ele contratou aulas de arte na sua própria casa. Todas as jovens mais brilhantes de Ligeirândia se matricularam nas aulas. Entre eles estava Henry. Bem, Henry era um jovem rapaz que acreditava em magia. Ele conversava com as árvores e os arbustos. As nuvens desciam do céu só para chover em cima dele. Ninguém acreditava nas histórias de Henry, mas isso não o incomodava. Até que um dia... O que você está fazendo, Henry? Oh, que bom que o senhor perguntou. Olha isso. Qual é o seu problema? Isso é horrível. Você tem ideia do que acabou de desenhar? Sim. Olha, esse homem aqui está pendurado numa forca. Ele está segurando um coração na mão para mostrar que roubou o coração das pessoas. Eu achei muito interessante. Interessante? Esse menino é maluco! Outro dia ele falou que uma estrela cadente é uma estrela que desce do céu para procurar um amor. É verdade o que disse das estrelas? Oh, claro que não! Chega, chega de tanta bobagem! Quantas vezes eu já mandei você parar de mentir, Henry? Com todo respeito, o que merece, senhor. A imaginação das crianças não as faz aprender melhor? Podem aprender grandes lições quando têm imaginação fértil. Você quer me ensinar a ser professor, dona? Não. Eu apenas... Agora já chega! Mas eu não tô mentindo, tá? Foi uma linda estrela que me contou. A caneta na mão de Henry concordou animadamente. Mas Sherry não acreditava em magia. E por isso, ela não viu. Já estamos atrasados com a nossa aula de hoje. Mas onde está aquela garota que não sabe sorrir? Aida! Oh, não! Minhas flores! Eu não sei o que aconteceu com elas. Olha! Por que você está sempre tão nervosa? Você ainda não aprendeu a sorrir? Mas não existe razão para sorrir. Olha minhas flores! Oh, que tolinha! As flores estão murchando! Mor o quê? Murchando! Quer dizer, elas estão morrendo! Oh, santo céu! Eu deveria ter sido pianista! Calma, calma! Isso é natural! Tudo morre um dia! Agora deixe essas flores e venha fazer a lição de hoje! Mas Ida não estava com vontade de desenhar. Ela olhou tristemente para as flores. O que eu fiz para que vocês morressem? Será que existe alguma razão para estar alegre? O que eu deveria ter feito para salvar vocês? Não dê ouvidos a ele, Ida. Elas não morreram. Só estão cansadas de tanto dançar. Dançar? Sim. Você já viu o castelo que fica na entrada da cidade? A residência de verão do nosso rei. À noite, as flores vão lá para dançar. Eu estive no castelo ontem.
Não tinha sequer uma flor ou folha nas árvores. Elas não ficam lá durante o dia. O zelador do castelo não as trata muito bem. Ele não conversa com elas, nem cuida delas com carinho. Elas vão pra lá pra dançar porque o salão é grande pras piruetas. Mas elas têm que tomar cuidado com o zelador do castelo, que faz a sua vigília noturna. Uma das flores fica guardando a porta e assim que ela escuta os passos do zelador, conta pras flores que estão dançando. Todas vão se esconder onde puderem. Então, quando o zelador entra no salão, ele sente o perfume das flores, mas não encontra nenhuma. Verdade? Sim, sim. E depois do baile, as flores voltam para os lugares de onde vieram. E depois, esperam anoitecer de novo. Espera. Você está falando a verdade? Eu quero ver. Mas não posso ir para o castelo à noite. O que eu devo fazer? Deixe-me pensar. Eu tenho um plano. Você promete que vai acreditar em mim, Ida? É que meu plano vai fazer você ver as flores dançando. Mas só se você acreditar. Ok. Ótimo. Hoje, na hora de dormir, tranque a porta do seu quarto de brinquedos. Assim, elas não poderão sair. Então, vão começar a dançar no quarto. Mas deixe bastante espaço livre para elas, para que possam dançar sem esbarrar nos móveis. Sabe como elas fazem no baile, né? Harry, o que está fazendo agora? Ele estava me mostrando como as flores dançam. Flores dançando? Por favor, como alguém pode encher a cabeça de uma criança com essa ideia maluca? Agora chega dessa história de flores dançantes. Depois da aula, Ida foi rapidamente para o seu quarto. Oh, Sophie! Você dormiu bem? Desculpa, Sophie, mas você vai ter que dormir em outro lugar. As flores precisam de um lugar confortável. Elas estão cansadas. Ida poderia jurar ter visto o rosto de Sophie ficar azul de raiva. Mas quem iria acreditar que uma boneca tem sentimentos? Afinal, aquilo que as pessoas acreditam é a verdade. Durmam bem, viu? E se vocês forem dançar, não se cansem demais. As flores não deram resposta para Ida, mas ela sabia muito bem que elas estavam escutando. Naquela noite, Ida não conseguiu dormir cedo. Ela se lembrou de tudo o que Harry contou. Ela havia trancado a porta de seu quarto de brinquedos e não queria que as suas flores escapassem. Não queria que suas flores se metessem em problemas. Mas, acima de tudo, ela queria vê-las dançar. E ela acreditou que veria. Ai, por favor, eu quero ver as flores dançarem. Por favor. Finalmente o sono veio. O quê? Que barulho é esse? Ah! Devem ser as flores! Estão dançando! Eu tenho que ir ver! E lá estavam elas. As rosas, os narcisos, os cravos, todas. Oh, que cena maravilhosa era aquela! Todas as flores do seu quarto rodopiavam pelo chão do quarto. O lírio estava tocando piano. Quando viram as flores, os brinquedos não puderam se conter. Essa é a melhor noite da minha vida! Tudo estava bem quando, de repente, a vassoura gritou. Como alguém poderia encher a cabeça de uma criança com essa ideia maluca? Poxa, você viu o que eu fiz? Eu nem sabia que podia dançar desse jeito. Ida ficou em choque. Ela mal podia acreditar no que via. Ela olhou para suas flores murchas. Queria muito que começassem a dançar. Mas não foi a única a desejar isso. Ei, gente! Não vem dançar? Eu não me sinto muito bem.
Vem dançar! Você vai se sentir muito melhor! É mesmo! Vamos dançar, Brenda! Ai, sim! Dancemos enquanto podemos! Ah! A cor delas está desaparecendo! Mas olha, como estão felizes! Nós temos tanto a aprender com as flores! De repente, ouviu-se um barulho vindo do armário de Ida. O limpador de chaminé abriu a porta e Sophie estava lá. Eu pensei que não ia mais conseguir sair. Estava tão escuro ali dentro. O que está acontecendo? Estamos dando uma festa, um baile. Uma festa? Por que ninguém me convidou? Estou te convidando agora. Quer dançar comigo? Poxa, que convencido. Sophie queria que uma bela flor a convidasse para dançar. Mas todas as flores estavam dançando e cantando. Ninguém tinha tempo de olhar para Sophie. Então ela se sentou no armário. Talvez eu não seja visível para todos, ela pensou. Mas ninguém a viu. Até que finalmente ela decidiu começar a dançar sozinha. Mas... Você está bem? Se machucou? Vocês não. Nenhum belo rapaz poderia me ajudar. Vão embora. Eu estou bem. Mas podemos te ajudar. Por que estão sendo gentis comigo? Que pergunta. Você nos deu sua cama. Foi muito generosa. Vocês são muito gentis. Podem ficar com a minha cama. Eu não vou reclamar. É muita bondade sua, mas não vamos usá-la. Amanhã já teremos partido. Não! Por favor, fiquem. Não podemos ficar, meu bem. Mas faça o seguinte. Peça a Ida que nos enterre no jardim. Assim, poderemos voltar todos os anos. Com certeza eu vou pedir. O que será que aconteceu com minhas flores? Não se preocupem. Vocês estão tão bonitas como antes. Ida olhou para o jardim e que maravilha! Ela deu um belo sorriso. Agora que ela acreditava na magia, Ida sabia o que tinha que fazer. Agora, Ida podia falar com o sol e com a lua. Ela cantava com as colheres e dançava com as plantas. Agora que ela acreditava na magia, magia era tudo o que ela via. As flores cumpriram sua promessa também. Elas voltavam para Ida todos os anos. Reza a lenda que a cidade de Ligerândia ainda tem flores que dançam a noite inteira. As flores de Ida, que trouxeram magia para Ligerândia e um sorriso no rosto da pequena Ida.